galerinha! Tudo bem? Tá todo mundo bem? Hoje eu estou aqui em meu balão encantado para mais uma aulinha. Hoje é sexta-feira, dia de alegria, pessoal! Vamos fazer nossa oração? Menino Jesus, toma conta de mim, do papai, da mamãe e da minha família. Hoje é sexta-feira, que dia feliz, quantas coisas bonitas a tia nos diz. Hoje é sexta-feira, dia de alegria, pessoal. Bom dia, todo dia. Boa tarde, toda tarde. Boa noite, toda noite. Vamos nos cumprimentar. O dia fica mais bonito quando nele existe um colorido. Mais vida, mais alegria, com o sorriso de um amigo. Sorria, galerinha, porque hoje é sexta-feira e o dia está lindo. Viva o sol da nossa terra! E o tema de hoje é elementos da natureza, a chuva. A tia vai falar sobre a chuva. Mas primeiro, preste atenção na historinha que vai começar. Daqui a pouco iremos conversar. Agora vamos sentar, bem quietinhos ficar. Vamos prestar atenção, dar asas à imaginação, porque agora é hora da história. Agora é hora da história. Hora da história. Já vai começar. Esse é o show da Luna, Luna, Luna. Esse é o show da Luna, tudo que a pergunta a Luna faz. Porque a luz acende, cadê a estrela cadente? Porque a gente perde dente, será que existe doente? Dá pra andar de trás pra frente, abacaxi não tem semente. Tudo que a pergunta a Luna faz. Esse é o show da Luna, Luna, Luna. Como a água vira chuva? Vocês não vão beber toda essa água, vão? Não, mãe. A gente vai levar lá pro quintal. Vai que mais tarde a gente fica com sede. Tá um calorzão. Ai, mas se vocês continuarem bebendo tanta água assim, não vai sobrar nenhuma pra virar chuva, hein? Virar chuva? Não entendi nada. Como a água que a gente bebe vira chuva? Será que a água que vira chuva ou a chuva que vira água que a gente toma? Vocês não sabiam? A água vira chuva. Será que a água que a gente não bebe vira nuvem? Mas pra ter chuva, precisa de nuvem. Será que as nuvens precisam dessa água aqui? Eu quero saber por que o gato mia. Verde por fora, vermelha por dentro é a melancia. Eu quero saber, não quero dormir. O que tá acontecendo eu vou descobrir. Eu quero saber pra que serve a lua. Eu tenho tanta pergunta, por que a pulga pula? Eu quero saber, não quero dormir. O que tá acontecendo
do céu, como ela volta pra lá? Será que se a gente deixar um copo de água aqui no jardim, uma nuvenzinha vai se formar em cima dele? Isso é legal. Boa ideia, Júpiter! Vamos fazer dança da chuva! Não! Luna, olha. A água sumiu. Cadê a nuvem? Não, Júpiter. Foi você que virou o copo. Temos que fazer o experimento de novo. Agora vamos correr pro quarto, antes que a nuvem forme e comece a chover em cima da gente. Ué, não tô vendo nenhuma nuvem. Cadê? Deixa eu ver. É a nossa chuva! Alarme falso. Nada de chuva, mas não vamos desistir. Ué, por que a chuva não veio? Parece que a água do copo tá sumindo. Precisamos ver isso de perto. Cientista Júpiter, nas nossas anotações, quanta água a gente tinha no começo da experiência? 8 goles. E agora eu não tenho nem 4. Cientista Cláudio, você tá vendo alguma água derramada por aí? Ou uma gota voando pelo ar? A água foi embora, mas pra onde? Pra onde? Será que a água virou chuva e foi chover em outro lugar? Como a água vira chuva? Eu quero saber! Eu preciso saber! Já sei! Amanhã a gente vai fazer de conta que era gota e vamos mergulhar nesse copo aqui e descobrir como a água vira chuva. Isso vai ser legal. Prontos para mergulhar? Olha, tô escorregando! Eu também. Será que vai demorar muito pra gente virar chuva? Eu quero voar! Chegar bem pertinho de uma nuvem e perguntar pra ela um monte de coisas. Eu quero chegar bem perto da nuvem pra abraçar ela. Será que ela tem gosto de algodão doce? Vou perguntar como elas fazem pra parecer bichos e coisas. Estamos ficando transparentes! Isso é estranho! Estamos flutuando! Essa é a melhor experiência de todas! A gente virou nuvem! Isso é incrível! Primeiro água, depois gotículas. Subimos e agora a gente virou nuvem. Oi, criançada! O que vocês estão fazendo aqui na atmosfera? A gente quer descobrir como a água vira chuva. Vocês querem saber? Aham. A gente vai explicar tudo! Eu sou grande,
eu sou quente, faço a água evaporar e você nem vê, nem sente. Você quase não nos vê, somos muitas ao descer, mas quando evaporamos a gente ajuda a fazer chover. Das gotinhas de vapor se faz a nuvem. Às vezes a gente não vê quem vem. Batemos uma na outra e a chuva cai. Quem não tem guarda-chuva nem de casa sai. Garoa, garoinha, chuva, chuvão, final grossa nós molhamos o chão. Chuva, chuvisco, garoa, tempestade, final grossa nós molhamos o chão. A chuva cai na gente, vamos pro oceano. Num dia mais quente, a gente vai secando. E eu chego de novo, evaporo o que a chuva fez. Se não fosse eu, não tinha chuva outra vez. Isso é muito legal. A água vira vapor, que vira nuvem, que vira chuva. Mas quando é que vira chuva? Cuidado, vamos bater! Ai, ai, ai. É assim que a gente vira chuva. Essa é a melhor experiência de todas. Já sei do que vamos brincar agora. A gente vai fazer um show aquático. Posso usar minha máscara? Pode. Eu sou o sol e eu faço a água evaporar. Parece que ela desaparece, mas eu só esquento as gotinhas que flutuam para o céu. Subindo para o céu. A água vai lá para cima, que vira nuvem, que vira chuva. Daí a chuva cai e eu, o sol, faço a água subir de novo. E toda vez é do mesmo jeito. Pra sempre igual. Eu sou grande, eu sou quente, faço a água evaporar e você nem vê, nem sente. Você quase não nos vê, somos muitas ao descer, mas quando evaporamos a gente ajuda a fazer chover. Das gotinhas de vapor se faz a nuvem, às vezes a gente não vê quem vem. Batemos uma na outra e a chuva cai. Quem não tem guarda-chuva nem de casa sai. Ha, ha. Garoa, garoinha, chuva, chuvão. Final grosso nós molhamos o chão. Chuva, chuvisco, garoa, tempestade. Final grosso nós molhamos o chão. A chuva cai na gente, vamos pro oceano. Num dia mais quente, a gente vai secando. E eu chego de novo e evaporo o que a chuva fez. Se não fosse eu, não tinha chuva outra vez. Parabéns, seu sol. Eu sei que você é bem quente, mas agora é melhor se secar. Você também. Se não chover, não tem mais água? Mas e o mar e os rios? Será que a gente pode guardar água para nunca faltar? Ai, são tantas perguntas! Veja os outros vídeos do nosso canal. O Show da Luna, no Discovery Kids. Esse é o show da Luna, Luna, Luna. Esse é o show da Luna, tudo que a pergunta a Luna faz. Porque a luz acende, cadê a estrela cadente? Porque a gente perde dente, será que existe doente? Dá pra andar de trás pra frente, abacaxi não tem semente. Tudo que a pergunta a Luna faz. Esse é o show da Luna. E aí, voltei! Gostaram do vídeo? É? Falava sobre a chuva. E a pergunta é: como é que forma a chuva? Como é que surge a chuva? Como é que esse efeito todo acontece? A aluna explicou, não é? O calor do sol, o sol, ele aquece a
terra, ele aquece o solo, né? Aí o que vai acontecer? As gotículas, né? Elas começam a subir em forma de vapor. E esse vapor ele vai se juntando e forma uma grande nuvem. Depois que a nuvem bem cheiona, bem cheinha, vem o vento, essa nuvem estoura. É onde surge a chuva. E como hoje é sexta-feira, a tia Vivi hoje não vai fazer trabalho em papel, nada disso. Vamos para o campo de experiência. A tia Vivi vai pedir para vocês separarem, junto com o seu responsável, uma vasilha de vidro. Uma vasilha de vidro. Água quente, vamos precisar. Um prato de vidro e cubinhos de gelo. Vamos fazer a experiência da chuva artificial. Combinado? Eu vou gravar o videozinho explicando como se faz e já voltarei! Então, pessoal, vamos lá? Aqui, ó, a tia Vivi já colocou a água quente, coloquei o pratinho por cima e as pedrinhas de gelo, tá? Assim, ó. Aí vocês podem observar, ó. Já criou um vapor, né? Por causa da água quente. O que vai acontecer? Vai subir o vaporzinho, onde a nossa chuvinha artificial vai começar a aparecer. Vamos ver se já apareceu aqui? Peraí. Ainda não, mas já vai aparecer, tá? Aí tem que esperar uns 5 a 10 minutinhos. Tudo bem? Aí já começa aqui embaixo, aqui dentro, já começa a aparecer a nossa chuvinha artificial. Façam a experiência e falem para a tia Vivi como é que foi. Valeu, galerinha! Tchau! E aí, galerinha? Viram a experiência? Viram como é que se faz? Então faça em sua casa. E relate para a tia Viviane como é que foi a experiência da chuva artificial. Tudo bem, galerinha? Beijo no coração. Bom final de semana, pessoal. Segunda-feira tem vídeo especial. Segunda-feira a tia vai fazer um vídeo especial Dia da Árvore. Se preparem, fiquem ligadinhos. E terça-feira é o início da primavera. Também tem novidade na nossa live. Tchau, pessoal. Até segunda.